14 a 15 de Abril, Santa Combadão recebeu a 5ª edição da Mostra das Broinhas de Santa Columba, numa organização conjunta do município local e da União de Freguesias de Santa Combadão e Couto do Mosteiro. Este produto endógeno santa combadense é o ex-libris do certame e carrega consigo anos de histórias. Isto é um produto tipicamente de Páscoa, feito entre a quarta-feira de cinzas e a sexta-feira, e sábado também se fazia, mas mais era quinta-feira e sexta. E era levado à cabeça pelas mulheres, isto era amassado de véspera, e levava-se depois para o forno. E quando nós fazíamos aqui a procissão, era engraçado, havia um odor de broinha na vila, na altura vila, não é? De ano para ano, a Mostra das Broinhas tem registado um crescimento sustentado. Este ano, portanto, modificámos o local e também, digamos, o tipo de cobertura. Está naturalmente a crescer sustentadamente. O número de expositores e de pessoas que vendem a broinha está a aumentar. Eu tenho ouvido os maiores elogios relativamente ao produto. É algo que é um produto endógeno de Santa Combadão e associado à broinha e também ao mel e aos enchidos. Acho que este é um certame que pretendemos continuar a aumentar no futuro e que seja uma referência do panorama cultural e desenvolvimento económico do nosso concelho. O evento promoveu a broinha, mas também outros produtos endógenos, o artesanato e a cultura. É importante para divulgarmos a diferença do produto, porque há a pastelaria normal e nós vimos marcar a diferença pela pastelaria conventual. Tendo em conta que estamos aqui a falar do certame da Mostra da Broinha, se também, efetivamente, dedicaram-se um pouco a este produto. Muito, muito, muito. Temos aqui, temos a prova e as pessoas estão a aderir muito bem à nossa broinha. Tentamos aperfeiçoar para ser diferente. Temos aqui um produto tradicional de Rezende, as cavacas, mas que sofreram aqui uma adulteração e que já têm conquistado bastantes pessoas. É verdade. Aqui trata-se de tentar inovar o produto tradicional, é mesmo assim. Não perder a raiz, porque a confecção, a base da confecção é sempre a mesma, só juntamos outros ingredientes para enriquecer o tradicional. Que ingredientes é que estamos a falar? Que tipos de diferentes de cavacas vocês têm? Nós temos a cavaca de limão, depois temos a de café e depois temos a de chocolate. As associações locais encontram aqui uma excelente forma de promover o trabalho realizado ao longo do ano, como é o caso da Associação Pais em Rede, que promove a inclusão social das pessoas com deficiência e as suas famílias. Isto é uma maneira de divulgar, porque muitas pessoas não conhecem. Eu acho que é um passo importante, porque isto abrange três concelhos: Santa Combadão, Cargalo Sal e Mortágua. Estamos a trabalhar todos em conjunto, todos para o mesmo. Houve a colaboração dos três concelhos para nós termos aqui os produtos, os artigos, dos pais, dos meninos especiais, de outras pessoas e até trabalhos de meninos, que temos ali pinturas e tentamos angariar fundos e assim divulgar. As broinhas prometem continuar a deliciar quem as degusta, já o certame voltará no próximo ano.